Fala galera do canal, beleza? Vou dar uma dica aí, ó. Dica super importante. Aqui a gente tá trocando aqui a cremaleira do Ranger 3.0. Tá fazendo um barulho nessa Ranger como se fosse motor, tá? Como a gente viu que o barulho tava muito aqui concentrado dentro da caixa do motor, a gente removeu. Então, nós detectamos aqui, ó, volante do motor trincado. Beleza? Por que esse volante do motor trincou? O cliente me relatou que ele trocou esse motor há uns 10, 20 mil quilômetros. Entendi. E o pessoal montou ele sem o guia. Tá vendo o guia? E eu que estou instalando aqui agora. Não tinha o guia da caixa. O que acontece? A caixa fica descentralizada. O conversor de torque fica desbalanceado. Ele vai vibrando, vibrando, até quebrar aqui, ó, a queimaleira. Você está dando para vocês perceber a trinca aí. Então ficar ligado nisso aí.